Aqui tem um petzinho da floresta. Pra vocês terem uma ideia, olha o tamanho da criança. Mas é lindo, olha só. Que coisa louca. Ficou encabulado agora, não quer andar mais. Tá se sentindo ameaçada? Não, e olha só o lugar, olha só. Que coisa louca, né? Pensou que tá acampado assim, aí tu abre a barraca. A barraca assim, aí tem isso na porta, esperando. É, olha a transparência da água. É. E nós demos sorte com o tempo, né? Ah, apesar de ter pego aquela chuvinha no caminho. Sim. Parecia que ia chover direto, né? E no fim ficou legal. Ainda bem. É, pode dar umas pancadinhas d'água, mas não é nada demais. Eu vim mais perto do rio aqui para mostrar para vocês. Olha o que é a transparência dessa água. Esse aqui é o Rio do Chuvisqueiro. Vem lá da cascata com o mesmo nome. Mas olha que coisa legal. E nós estamos numa estiagem, ele está bem seco. O normal dele deve ser bem mais alto que isso. Mesmo assim, é um espetáculo. Agora a gente vai até a cascata do Chuvisqueiro. Ali é o portão de entrada. Agora estamos chegando aqui na cascata do Chuvisqueiro. Tem bastante carro aqui estacionado. Deve ter bastante gente aí. Olha lá que bonito. Lá em cima. Nessa área aqui não é permitido acampar, mas só passar o dia. Então você pode vir, fazer um churrasquinho, trazer sua bebida, sua comida. Mas não pode dormir aqui. Olha aí, ó. Várias churrasqueiras. Sombra. E lá está ela. A cascata do Chuvisqueiro. Olha isso, pessoal.
Que show! Que legal, não? Tem ideia da altura da pedra, não? Não, não. Depois a gente pesquisa e coloca aí no vídeo pra vocês. Mas é muito bonito. Olha isso. Vamos chegar mais pertinho. Muito bonito, né? Aham, uhum. Vá, incrível. Tá de chinelo? Tá de chinelo? Tá, dá um mergulho aí. Olha os peixinhos. Que show, gente, os peixinhos. Ah, mas é ruim de caminhar mesmo. Eu tinha que ter trazido a sapatilha. Hã? Sim. Eu disse que era ruim de caminhar. Até aqui em cima da água. Um banho de rio? Uhum. Check. Jesus, me encolheu até a alma. Tá gelada. Mas tá tão bom. Tá bom. Não, ainda mais, olha a visão. É, né? E a água não tem cheiro ruim. Não. Coisa boa.
Pensa num banho bom. Uá. Deu pra lavar a alma, né? Revitalizante, né? Bem gostoso, bem geladinho. Só tem bastante pedra embaixo, assim. É ruim de caminhar, né? É ruim de caminhar na água. Mas a água tava uma delícia. Muito bom. Agora a gente vai lá pra parte de cima. Tentaremos. É, tentaremos. Dessa cachoeira do chuvisqueiro. Muito tem umas piscinas lá em cima, vamos dar uma olhada cascata como é que é. Cascata do chuvisqueiro, isso aí. O que eu falei? Piscina do chuvisqueiro? É, não, tu falou cachoeira. Cachoeira? Ah, cachoeira, é cascata, sei lá. Tudo cai de cima. Vamos lá então. Agora deixamos a vagareza aqui estacionada. E vamos fazer uma trilhazinha de mais ou menos uns 5 minutos até a parte superior da cascata do chuvisqueiro. Ó, aqui tem a placa indicando que é a parte de cima da cascata, ó. Aí aqui tem a trilha. Por favor. Novamente uma trilha pela sombra. Isso já faz uma grande diferença. Nossa, carregadeira ali, ó. Olha só o que elas fizeram. Estão carregando as folhas? Hã? Uma inteira? Uhum. Estão cortando as folhas? Estão cortando um pedacinho. Uhum. Que legal. Olha lá elas de novo ali. Olha esse lugar. Privilegiado, né? Que lugar bonito. Pena que tem sempre gente que deixa o lixo e não leva de volta. Ô pessoal, vamos lá. Levem seu lixo de volta, não custa. Procurem uma lixeira e larguem lá. Olha isso! Ah, mas aqui era melhor de tomar banho que lá embaixo. Olha o piscinão aqui. É, mas aqui tem a impressão que é fundo pra caramba ali, viu? Ah, bem provável. Mas olha que piscina, que espetáculo. Porque não dá pra chegar lá na beirinha. Vai pular? Aham, já fui. Olha onde é que ele quer, olha onde é que ele quer passar ali, ó. Com esse teus tênis. Não. Não inventa. E ele vai. Depois diz que eu que sou teimosa. Não é que ele foi? Ai, Jesus. Fácil, né? É. Falei que era fácil. Aham. Ó.
Olha o Rogério fazer eu passar por ali, olha ali. Vai ver, vai valer a pena. É. Ah. Deve valer pelo menos uns 10 likes, né? 10 é pouco. Então você que tá olhando esse vídeo agora e ainda não é inscrito, isso aí tá valendo uma inscrição, né? Olha que não é fácil. Vamos combinar o seguinte, já dá o like agora, porque vocês vão ver aqui, é demais, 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 olha isso. Então olha lá, vale 10 likes, vamos ver. Olha o topo da cascata do chuvisqueiro aqui em Riozinho. Olha essa piscina aqui. Tá bom? Deu uma amarração? É. Isso aqui é uma piscina de borda infinita? Isso. Natural, hein? Uhum. Que show! Show de bola, pessoal! O que, que acharam? Show, né? Muito legal! Nossa! É incrível lugar! Um paraíso aqui pertinho da gente. Um lugar muito fácil de chegar, muito bonito. É, só essa subida aqui que foi um pouquinho complicada, mas qualquer carro sobe. É, a gente, é claro, é uma subida, né? Olha a altura que a gente subiu aqui. É. Não sei quantos metros são, mas a gente vai descobrir. Mas assim, ó, muito bonito lugar, vale a pena conhecer. E aproveitando para você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa aquele like. Não esquece de assinar ali o sininho, ativar o sininho da notificação. Isso, e de compartilhar com seus amigos. Lembrando que a inscrição não custa nada, é de graça. Como diz o Rogério, é 0800 free. E para nós ajuda muito, tá? Exato. Porque cada vez que entra um novo inscrito, o YouTube entende que os nossos vídeos estão sendo apreciados e acaba levando nossos vídeos para mais pessoas. Ele valoriza mais os vídeos, né? Isso mesmo. Então a gente pede para que vocês se inscrevam e assistam nossos vídeos. E não esquecendo de deixar aquele like. Ok? Então tá. Obrigada, um beijo. Tchau. Tchau.